E eu cansei de dar aula pra essa sala! Que ninguém cala a boca! Oxe, senhora, mas nós não tava falando nada. Cala a boca, Natasha! Ô, filha, fala baixo, tá? Que aqui não é suas cachorras, não! Como é que é? É isso mesmo, filha! Primeiramente, você nem ensina nada. Segundamente, você só fica falando da sua vida e não passa matéria. Então a culpa não tá só em nós, que quando nós quer aprender, você também não tá ensinando. Habla mesmo. Sai da minha sala agora. Oxe, filha, sai por quê? Eu fiz alguma coisa? Vamos! Anda! Parabéns pra você. Palhaçada, tia, vou mas de cabeça erguida. Mais alguém quer ir com a Natasha? Parabéns, oitavo ano! Perdeu todo o tempo da aula! Parabéns!